proteja as bombas. Hora de se proteger de verdade. Os inimigos acharam uma bomba. Preparar para o ataque. Os inimigos localizaram uma bomba. Proteja. 10 segundos e contando. 5 segundos e contando. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparar para ação hostil. Carregando mais munição. Preparando o vulcão. Preparando as agulhas. Barricada posicionada! Posicionando toxinas. Resta um agente inimigo vivo. Inimigos eliminados. Missão bem sucedida.